Meu Deus do céu. Eu tô maluco. Se eu não faleci hoje, acho que com o Vasco eu não faleço mais, né? Se bem que o Vasco também são fortes emoções, né? A gente sempre acha que já viu de tudo, mas o Vasco sempre surpreende e coloca um cadinho mais de loucura, né? Nessa nossa vida. Meu Deus do céu. Que isso, cara? Que isso? Hoje eu vi a vaca indo pro brejo. Hoje eu vi a coisa complicando, porque como eu disse durante a semana, no pré-jogo, ontem depois do jogo do Cruzeiro, né? Que o Cruzeiro perde pro Curitiba. O jogo do Vasco de hoje era um jogo pro Vasco abrir uma certa vantagem, né? Da zona. Abriu 3 pontos agora, né? Embolou tudo ali de novo. Ganhou posições. Mas, cara, se o Vasco tropeça aqui, seria um desastre total. Porque o jogo contra o Cruzeiro viraria uma final de campeonato. Um jogo de vida ou morte. Ainda é um jogo de vida ou morte. Ainda é uma final de campeonato. O próximo jogo, né? O jogo contra o Cruzeiro. Eu acho que é o jogo que, se o Vasco vencer, o Vasco sacramenta a sua permanência na Série A. Porque é um adversário direto. A gente vai somar 3 pontos. E evitar que o adversário some mais 3, né? Então a gente vai abrir 6 pontos pro Cruzeiro. Faltando poucas rodadas, a gente vai ficar numa situação muito confortável. Então é uma final de campeonato o próximo jogo. Mas o Vasco entra um pouco mais tranquilo, né? Um pouco menos pressionado do que o Cruzeiro nesse jogo. Provavelmente o jogo contra o Cruzeiro deve ser com portões fechados, né? Por conta do que aconteceu ontem lá em Curitiba. Então, assim, o Vasco tem tudo para conseguir um bom resultado, ou pelo menos segurar um empate lá para manter essa vantagem, porque é um jogo fora de casa. Enfim. E coisas da vida também, né? O Cruzeiro jogou contra o Vasco em São Januário. O Vasco punido, sem público, né? E venceu por 1-0. Agora o Vasco tem a oportunidade de dar o revide, provavelmente sem público também, lá em BH. Bom, tô aqui mais uma vez no Estúdio da Colina, que é o estúdio de tatuagem aqui do lado de São Januário, né? Vim aqui para poder gravar rapidinho, porque, pô, não tive condições de gravar quando terminou a partida ali. Fui aproveitar um pouco o momento também, comemorar, curtir com os amigos. Essa vitória com a cara do Vasco, né, cara? Como pode? Parecia que seria um jogo tranquilo, né? Mas pro Vasco nunca é tranquilo, né? Pro Vasco nada é tranquilo, é impressionante, cara. Como nada pro Vasco é tranquilo. Vasco abre 1-0 ali no comecinho, né? Com a assistência do Gabriel Peck, um gol do Verrete. E ali, de verdade, eu falei, pô, 1-0 contra o América. Pô, o time que já tá rebaixado matematicamente. Agora o Vasco vai controlar a partida, vai vencer com certa facilidade. Mas depois do gol do Vasco, cara, só deu... Tá dando pra ouvir? Pessoal ali fora. Vai, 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 enfim, depois do gol do Vasco só deu a América, né, cara? O América dominou ali o primeiro tempo, conseguiu um empate numa falha de marcação do Vasco. Acho que a zaga deu mole, o Michael Medel, e aí o Mastriani, né, subiu sozinho, fez o gol do empate. E aí, cara, tava um clima de tensão total, assim, São Januário. Era um clima tenso, São Januário. Hoje tava aquele típico dia que quem frequenta São Januário sente o ar tenso e fala, cara, hoje vai dar M. Hoje não vai dar. E o Vasco não jogou bem, né, cara? Aliás, os dois jogos contra o América, o Vasco não jogou bem. Lá em BH, o Vasco também ganha com um gol no finalzinho, gol do Jair, sem jogar bem. E hoje o Vasco não foi bem. O Vasco não jogou bem. Segundo tempo muito fraco do Vasco. Eu acho que o América esteve mais próximo até de fazer o 2-1 do que o Vasco. Teve um lance já no finzinho da partida, que o jogador do América sai cara a cara e o Léo Jardim faz a defesa ali que evita a tragédia, né? Porque se o América faz 2-1, provavelmente a vaca iria pro brejo. Mas, enfim, mais uma vez o Payet fez a diferença. Tava sendo criticado durante a partida, enfim, bateu alguns escanteios ali muito mal, bateu uma falta ali também muito mal, a galera já tava pegando no pé, porque existe uma cobrança em cima do cara que gera muita expectativa na gente, né? O cara que veio, o Vasco pagando quase 1,5 milhão por mês pra ele veio pra resolver o problema. O Payet veio pra chegar, botar a camisa 10 e resolver o nosso problema. Ele ainda não conseguiu se firmar como titular no time do Vasco. Então existe uma cobrança em cima do Payet que é natural por conta dessa quebra de expectativa, né? Mas ele foi decisivo mais uma vez. Assim como foi contra o Fortaleza, que ele faz o gol da vitória. E hoje, ali aos 49 do segundo tempo, ele bate uma falta
lá na gaveta, né? Bate uma falta lá na gaveta. E aí, meu amigo, São Januário foi a loucura. Vocês viram aí no início do vídeo, né? Eu comecei o vídeo com o gol do Payet. E aí, dali em diante, foi só alívio, né? Alívio e festa, que essa torcida merece muito. Cara, que sensação boa. A gente segue, não tem nada ganho ainda, falta muita coisa. Mas eu acho que o Vasco hoje deu um passo muito importante para sair da zona do rebaixamento. E, cara, tem certas vitórias que, às vezes, uma vitória assim, no finalzinho, jogando mal, cara, na garra, com gol do cara que veio para resolver, isso, às vezes, dá mais moral até do que se o Vasco tivesse hoje feito 5-0 no América. Futebol tem essas coisas. Então, assim, cara, o importante, nessa fase que a gente está, o importante são os 3 pontos, é a nossa campanha de recuperação, e a gente segue aí firme, né? Vencemos mais uma, meus amigos. Não tem que ficar pensando se jogou bem, se jogou mal, não sei o quê. Ah, tomou sufoco, piriri, pororó. Meu amigo, venceu. Venceu o jogo e é isso que importa. Vitória do Vascão. Tamo junto, vou encerrar por aqui. Agradeço você que me assistiu. Volta amanhã com a classificação, com a tabela, com, enfim, com tudo. Tamo junto, um grande abraço. Deixa aí o seu like, que é muito importante. Se inscreva aqui no canal. E você que assistiu até agora, deixa aí nos comentários. Paê, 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 e. Que dia, meus queridos. É muito bom ser Vasco, tá? É um sufoco do carro, tô suado. Porra, parece até que eu joguei, filho. Ó, parece até que eu joguei, de tão suado que eu tô. Mas é isso. Ser Vasco é isso aí. Vamos lá. Tamo junto, deixa seu like, se inscreva, saudações. Seguimos, porra. Seguimos, não vá barrar. Tamo junto.